Galera, tava rolando uma discussão aí num grupo de jiu-jitsu, cara. O cara fez a seguinte publicação: quando vocês vão rolar com o professor de vocês e vocês finalizam ele, vocês pedem desculpa? Porque agora eu acho que eu vou começar a pedir. Fiquei raciocinando muito tempo, eu fiquei vendo os comentários da galera. Como que tem gente, velho, ignorante que fala merda desse jeito? Aí, beleza. Falei assim, vou entrar no Facebook desse cara pra ver quem que é, né, cara? Só pra, né, pra ver. Não deu outra. Não deu outra, cara. Adivinha só. Adivinha qual faixa que ele é. Vou te dar 5 segundos pra você adivinhar. O cara é faixa branca. Faixa branca, mano. E o cara não tem nem 6 meses de treino. Mano, vou falar uma coisa pra você aqui. Todo iniciante de jiu-jitsu, quando entra na academia, é claro que você vai treinar com seu mestre alguma hora, né? Me fala uma coisa, põe na sua cabeça aí, velho. Será que você é tão ignorante ao ponto de achar que você vai finalizar o seu professor nas suas primeiras aulas de jiu-jitsu? Não, para um pouquinho pra raciocinar, mano. Se tem cabimento uma coisa dessa. Véi, nem se o seu professor for o pior faixa preta do mundo, cara. Você não vai finalizar ele na primeira aula, cara. Não vai, mano. Por mais que o cara não saiba nada de jiu-jitsu, mano, pelo menos um pouco, pra ele segurar um cara que tá começando, que sabe zero de jiu-jitsu, mano, ele vai segurar. Então, cara, o problema da galera que tá começando jiu-jitsu, mano, que entra no jiu-jitsu e faz alguma coisa, velho, sai falando por aí, fala que passou o carro. Eu já presenciei casos, mano, de um cara que foi treinar na minha academia. Aí tinha um amigo meu na época, faixa azul, velho, duro pra caramba. Mano, movimentou com ele assim, ó, sabe, tranquilo. Aí eu tava perto dele tomando água assim, ó, e escutando ele falando pros caras que fazia musculação que, no meu primeiro dia já deu um sufoco no cara. Mano, pelo amor de Deus, velho, o cara deixando você movimentar. Aí daí o cara vai lá pros outros e começa a falar merda. Isso acontece muito, mano. E, velho, põe na sua cabeça. O seu professor deixou, mano. O seu professor quer que você movimente, quer que você evolua. Mano, porque se ele pôr pra lutar com você, você nem mexe, nem movimenta, cara. E é claro, mano, lógico que existe casos, muitos casos de alunos que finalizam o professor, por que não? Só porque o cara é professor, o cara não pode ser finalizado agora? Não é porque ele é seu professor que ele é invencível, imortal. Claro que você vai finalizar ele algum dia. E todo professor sabe, mano, que a alegria do professor é quando um aluno acaba superando ele, cara. Porque sabe que o trabalho dele tá sendo bem feito. E tem muitos casos mesmo. Então, o cara que tá começando no jiu-jitsu aí, os mais graduados, eu nem falo nada, porque eu nunca ouvi falar de um mais graduado ficar falando pelos cotovelos desse jeito aí. Mas, mano, você que tá entrando aí, faixa branca, cara, você vê que seu professor tá dando mole, tá deixando você movimentar, mano, ele tá deixando, cara. Então aproveita pra rolar, ao invés de você ficar falando merda na internet, você vai, aproveita, vai pras costas, tenta finalizar ele, tenta fazer alguma coisa, porque, mano, se ele pôr pra rolar, mano, você não volta mais pra treinar não, cara, porque você vai falar assim, velho, isso aqui não é pra mim não, Deus, eu vou vir pra cá só pra apanhar, imagina. Imagina só. Então aí, ó, foi uma postagem infeliz desse cara aí, ó. Eu acho que ele tinha que rever os conceitos dele aí. Parar de ficar falando do professor dele na internet, porque é ridículo isso, mano. O cara deixando o Facebook dele aberto lá pra quem quiser entrar, todo mundo vê quem que é, todo mundo sabe quem que é o professor dele. Imagina só, mano, o professor dele vendo uma publicação dessa aí falando assim, pô, deixei o cara movimentar, pro cara aprender, o cara conhecer o jiu-jitsu, aí o cara vai e posta na internet que tá passando o carro em mim. Mano, é a coisa mais ridícula, é a maior vergonha que você pode passar na sua vida é essa, cara. Eu, um dos professores mais duros que eu já tive aí, mano, o Anderson Loura, mano, cara, firmeza aí. Cara, uma vez, vou contar a história pra vocês aqui. Uma vez eu tava rolando com ele, tava de meia guarda. Saí um triângulo, peguei ele no triângulo, quase encaixando. Mano, ele me fez uma defesa de triângulo lá que eu nunca tinha visto na minha vida. Ele puxa o braço de guarda-aranha assim, defende o triângulo e ainda sai pro pé. Mano, acredite se quiser. Eu tava numa finalização, ele defendeu a finalização, saiu pro meu pé e quase arranca meu pé fora, mano. Tá doido, fiquei 3 meses mancando. Então, cara, você tem que ter respeito máximo ao seu professor, velho, porque ele tá ali, não é de brincadeira, mano. Você acha que ele tá ali porque ele acha os alunos bonitos? Ah, tá ali só pra ficar pagando de faixa preta? Não, mano. Se o cara tá ali é porque ele merece, porque ele é um faixa preta, porque ele sabe ensinar. Então, ao invés de você ficar falando porcaria na internet aí, mano, vai treinar, cara. E agradeça ao seu mestre aí pra ele não ter dado um puxão de orelha já, hein, porque deve ter visto já essa publicação aí, deve ter ficado muito chateado com você, hein, mano. Então, para de passar vergonha, meu filho. Pelo amor de Deus. Aí, galera, esse foi o vídeo. Deixa no comentário aqui o que você acha disso, cara. Já aconteceu na sua academia de você quase finalizar seu professor? Ou de você dar um aperto nele? O que passa pela cabeça de uma pessoa assim, né, mano? Pô, se é o meu caso, eu falo, nossa, cara, que legal, mano, eu tô evoluindo. Meu jiu-jitsu tá começando a ficar melhor, né? Porque quando eu rolava com o meu mestre, eu não conseguia nem me movimentar. E hoje em dia eu já tô raspando, já tô colocando uma finalização. Aí, velho, você ficar falando que tá passando calma, pensa que você tá evoluindo, cara.
E agradeço ao seu mestre por ele estar te ensinando certo, porque senão você não estaria aprendendo, né, mano? Mas deixa no comentário aí, galera, o que você acha dessa situação toda aí, porque, pelo amor de Deus, né, mano? Tem muito cara boçal na academia aí, né? Tenho certeza que na sua academia deve ter também, hein? Então, deixa aqui no comentário aí. Vai lá no Instagram da Shiroi, cara, @shiroioficial, tá aqui embaixo também. O BJJ Fenex com cupom de desconto JULIFE15 também tá aqui embaixo. E o guia completo, mano, pra você aprender a tomar a suplementação correta, alimentação, o que você pode e o que você não pode comer. Coisas pra você ficar mais forte, ter mais a isometria aqui, ó, aquela punch do jiu-jitsu mesmo, sabe? Coisa que vai evoluir seu jiu-jitsu demais, mano. Então clica aqui no primeiro link da descrição que você vai conhecer e tenho certeza que vai fazer você evoluir demais, doido. Mas sim, galera, que a gente ficando por aqui, até a próxima e deixa no comentário o que você acha disso, hein, mano. Fui!